tudo bem com você que nos acompanha pela rádio e TV Novo Tempo e também pelas plataformas digitais? Seja muito bem-vindo à classe bíblica Apocalipse, Revelações de Esperança. O pastor Luiz Gonçalves tem sido usado por Deus por aqui para nos ensinar sobre esse livro da Bíblia cheio de mistérios. Serão 21 encontros e hoje nós estamos no estudo de número 3. E para você poder acompanhar esse estudo de maneira mais completa, eu vou te oferecer o Guia de Estudos Apocalipse, Revelações de Esperança. Esse guia tem o mesmo nome desse programa de TV e de rádio também, exatamente porque ele contém os 21 estudos que o pastor Luiz Gonçalves está apresentando aqui. Ele é de graça para você. Então, se você quiser aprender com profundidade sobre o livro do Apocalipse, é só pedir agora esse guia de estudos. Ele é um presente dos Anjos da Esperança para você, sem custo nenhum. Você não paga nem pelo envio aí para sua casa. Peça agora o seu, para você poder acompanhar essa série de estudos sobre o Apocalipse com o pastor Luiz Gonçalves, tá bem? Eu te falo agora como você pode ganhar. Você pode mandar mensagem agora para o nosso WhatsApp, neste número que aparece aí na sua tela. Anota ou tira uma foto da tela agora. Além dele, tem também um número de telefone fixo para você ligar em horário comercial. 0 operadora 12 21 27 31 21. Anotou? Eu vou repetir para você, 0 operadora 12 2127 3121. Esse é o telefone da Escola Bíblica da Novo Tempo. Você pode ligar no horário comercial, como eu te falei, e quando te atenderem, você diz que quer estudar o Apocalipse com o pastor Luiz Gonçalves e com o guia de estudos que nós estamos oferecendo para você. A gente envia para sua casa com todo carinho, sem nenhum custo. Se você quiser já acompanhar o estudo de hoje com o seu guia, eu tenho uma solução para você. Você pode baixar agora a versão digital desse estudo. É só acessar novotempo.com/apocalipse. Ao digitar este site, você vai ser levado diretamente para o guia de estudos Apocalipse e Revelações de Esperança. Você clica nele e já começa a estudar hoje mesmo com o guia de estudos aí na sua casa. E falando no pastor Luiz Gonçalves, ele já está por aqui para desvendar os mistérios do livro de Apocalipse para a gente. Pastor, chega mais perto. Aqui tudo estou, bem? Tudo bem, Darcy? Que alegria você te receber com esse sorriso todo, muito obrigado, pastor. Alegria toda minha estar do seu lado, também com os meus amigos da classe bíblica. Sejam todos muito bem-vindos. O tema de hoje é espetacular. Prepare o seu coração. Olha só, o meu já está preparado aqui. Gente, e uma coisa, o número 7 aparece bastante no livro de Apocalipse. Você vai perceber isso ao longo dos estudos. 7 igrejas, 7 selos, 7 trombetas. Primeiramente, eu gostaria de falar das 7 igrejas. Será que elas existiram de verdade? Ou você acha que elas são símbolos, como tantos outros símbolos do Apocalipse? Nosso pastor e professor responde agora. Sabe, Darcy, você falou uma coisa interessante do número 7. Sabe que o 7 na Bíblia é o número da perfeição. É verdade. Né? Então, quando você fala de 7 igrejas, por exemplo, nós temos que entender algumas coisas. Primeiro, existiram essas 7 igrejas? Sim. Segundo, também eram nomes de 7 cidades também. Literalmente, existiram? Literalmente. Eu visitei as 7 cidades que estão na Turquia atualmente. Estava na antiga Ásia, depois houve uma mudança da configuração e agora, então, é a região da Turquia. Sim. Eu estive nas 7 cidades. É curioso, porque lá não existem mais essas cidades como estão na Bíblia. Elas foram destruídas. Mas tem as cidades modernas, eles refizeram. Por exemplo, Éfeso. Éfeso era uma cidade dos tempos bíblicos, só que essa cidade foi destruída, não tem mais. Só que fizeram uma Éfeso moderna. Olha só. Entendeu? Então tem as duas, tem as ruínas da antiga e a Éfeso moderna. Uhum. Só que o propósito de Deus no Apocalipse não era falar dessas 7 cidades, mas era usar esses nomes com as características que tinham para então falar de coisas bem mais espirituais e bem mais profundas. Essas 7 igrejas, então, não são literalmente as 7 cidades e não são literalmente 7 congregações, nem 7 denominações, nem 7 religiões. São 7 fases do cristianismo. Então, quando você fala em cristianismo, Darcy, temos que tirar uma dúvida. Cristianismo é uma religião. Islamismo é outra religião. Sim. Por exemplo, hinduísmo é outra, judaísmo é outra. Então, eu não posso falar assim, Darcy, qual que é a sua religião? Você vai falar, eu sou da Assembleia de Deus. Aí você fala, e a sua, pastor? Eu falo, eu sou adventista. Está errado.
Nós somos da mesma religião. Quando eu falo, o camarada é da Assembleia, é da Universal, é não sei do quê, é da Batista. É o cristianismo. Religião é o cristianismo. Agora, dentro do cristianismo tem várias denominações. Ah, sim. Entendeu? Então, no caso, as sete igrejas se referem às sete fases do cristianismo. E nessas fases, você vai descobrir quando surgiu a Igreja Batista, quando surgiu a Metodista, quando surgiu a Católica e quando surgiu a Adventista. Aí você começa a entender o porquê dessa situação toda hoje no mundo que a gente vive. Que legal. E não importa você ir de casa de qual denominação seja, viu? Você está convidado para a gente aprender sobre o Apocalipse aqui. Agora eu quero te fazer um convite para a gente refletir juntos sobre uma coisa. Se essas igrejas realmente existiram, mas também são símbolos de diferentes períodos da história da igreja cristã, será que alguma dessas igrejas simboliza a igreja cristã dos dias atuais, do meu e do seu tempo? E aí, pastor? Resposta é sim. Sim. É sim. Nós estamos vivendo hoje uma dessas fases. E você vai saber, no estudo de hoje, como é isso. Que igreja hoje estamos vivendo? Qual que é o caminho certo? Qual é a fase das sete que estamos passando hoje? E o que isso significa no contexto do Apocalipse? E aí? Curioso para saber? Então vamos orar para a gente começar esse momento, esse estudo logo. Vamos logo. Vamos lá. Para não perder tempo, né? Isso aí. Vamos orar, meus amigos. Senhor nosso Deus, agora vamos abrir a Tua palavra para um estudo tão importante como este. Dá-nos sabedoria e que o Espírito Santo possa se movimentar aqui e na casa, onde quer que tenha uma pessoa conectada, que o Teu Santo Espírito faça a obra que o Senhor deseja fazer. Em nome de Jesus, amém. Amém. Seja usado mais uma vez. Obrigado, Darcy. Obrigada. Deus abençoe você também. Amém. Bom, já tenho aqui então a Bíblia e o meu manual do estudo bíblico. Olha que maravilha. Esse é Apocalipse, Revelações de Esperança. Obrigado por sua presença, obrigado por seu apoio, obrigado por você ser um membro desta classe bíblica. Hoje o tema vai mexer muito com o seu coração e vai mexer também com a sua fé. Por isso, eu quero agora colocar esse curso bíblico aqui na minha cadeira e agora com a Bíblia Sagrada na mão, nós vamos entrar profundamente para então decifrar essas sete igrejas mencionadas no Apocalipse. Vamos direto, porque esse é um tema bem complexo e grande demais, e a gente vai condensar nos poucos minutos que nós temos aqui. Então eu quero convidar você diretamente a ir comigo para Apocalipse capítulo 1, versículos 10 e 11, que diz assim, capítulo 1, versos 10 e 11. Pronto, diz assim, achei-me espírito no dia do Senhor, e ouvi por detrás de mim grande voz como de trombeta, dizendo, o que vês, escreve em livro e manda às sete igrejas, Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Se você ler o verso 12, por exemplo, fala assim no 12, voltei-me para ver quem falava comigo, e voltado vi sete candeeiros de ouro. E se você ler o 13, fala assim, e no meio dos candeeiros, um semelhante a filho de homem, com vestes talares e cingido à altura do peito com uma cinta de ouro. Em outras palavras, João teve a visão, ele viu então as sete igrejas e ele olhou e viu então que havia um ser maravilhoso, que é Jesus, que andava no meio dos candelabros e no meio das sete igrejas, mostrando que Jesus estava ali dando uma mensagem sobre a sua igreja, sobre o cristianismo. As sete igrejas do Apocalipse são sete fases, são sete períodos do cristianismo, que começou no ano 31 com a morte de Jesus e terminou, ou terminaria, ou terminará na volta de Jesus. Não terminou ainda porque Jesus ainda não voltou, mas terminará na volta de Cristo. Então, as sete igrejas estão dentro desses dois acontecimentos, a primeira vinda e a segunda vinda de Jesus. Isso tem que ficar muito claro para você. Lembrando que a Darcy mencionou o número 7, e isso mostra mais uma vez que tudo que Deus faz é perfeito, inclusive os períodos do cristianismo revelam a perfeição de Deus ao conduzir a sua igreja na história, mesmo diante de situações de perseguição, diante de situações muito adversas. Mas Deus continuou e continua dirigindo o seu povo. Então as sete igrejas que começam com a morte de Cristo, lembrando que Jesus morreu no ano 31, e a partir daí começa então as sete igrejas. Mas tem uma informação boa para falar para você. Sabe qual é? É assim, para cada fase do cristianismo, Jesus mandou uma carta. Então você vai ter aqui em Apocalipse 2,
Do verso 1 até o verso 7, a primeira carta a Éfeso. Do verso 8 até o verso 11, a segunda carta a Esmirna. Do verso 12 até o verso 17, a terceira carta à igreja de Pérgamo. Depois, do verso 18 até o versículo 29, a quarta carta à igreja de Tiatira. Depois, do capítulo 3 do Apocalipse, do verso 1 até o verso 6, você tem a quinta carta a Sardes. Depois você tem do capítulo 3, do verso 7 até o verso 13, você tem então a sexta carta, que é a Filadélfia, e depois do versículo 14 até o versículo 22, a sétima e última carta, a igreja em Laodiceia. Para cada período do cristianismo, Jesus mandou uma carta. Depois, com calma, você pode ler cada uma dessas cartas. Elas são muito profundas e muito importantes. Bom, no programa de hoje, ou na classe bíblica de hoje, nós vamos considerar o seguinte. Você vai saber o detalhe de quando começou um período, quando terminou e o que aconteceu, de maneira resumida, obviamente. Então vamos lá. Éfeso representa a primeira fase do cristianismo, do ano 31 até o ano 100. 31 porque Jesus morreu no ano 31, ano 100 porque foi o ano aproximadamente em que morreu o último dos 12 discípulos. Aí está Éfeso. Éfeso foi o período do cristianismo em que a igreja era pura, era obediente, era fiel. Foi o período em que Deus derramou o Espírito Santo no Pentecostes. Foi quando Pedro se levantou e fez aquele sermão pentecostal e levou ao batismo aproximadamente 3 mil pessoas num sermão. Foi realmente extraordinário. Isso mostra que essa igreja, na primeira fase, era uma igreja muito poderosa. E só para você ter uma ideia, a igreja cristã no seu início era dirigida por Pedro, por João, por Tiago, por esses homens de Deus. Aproximadamente no ano 100 começa a segunda fase, chamada Esmirna. E a carta a Esmirna revela que essa segunda fase a igreja sofreu pressões e perseguições. Aqui nós temos 10 anos de perseguição que a igreja cristã sofreu. Foi um ataque violento dirigido por homens usados pelo inimigo. Se você pegar o capítulo 2 de Apocalipse e ler o verso 10, olha o que diz o verso 10. Não temas as coisas que tens de sofrer. Eis que o diabo está para lançar em prisão alguns dentre vós, para ser dispostos à prova. E tereis tribulação de 10 dias. Sê fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Ou seja, Deus está dizendo assim, vocês vão ser perseguidos por 10 anos. São 10 dias proféticos. Mas sejam fiéis que vocês serão vitoriosos e receberão a coroa da vida. Assim terminou a segunda fase e a igreja se manteve firme. Mesmo perseguida, pressionada, ela se manteve firme nos princípios. Aí vem a terceira fase, que começa no ano 323 até 538, a fase de Pérgamo. Pérgamo foi a terceira fase do cristianismo e a fase talvez mais terrível juntamente com Tiatira. Por quê? Porque foi em Pérgamo que surgiu um grande movimento do paganismo que entrou no cristianismo. Foi aqui em Pérgamo, de 313 a 538, que entrou no cristianismo a idolatria, as imagens, a mudança do sábado para o domingo, e aqui surgiu a Igreja Romana. Por volta do ano 380-381, com Teodócio e com outras pessoas mais, eles estabeleceram aqui essa Igreja Romana, que misturou verdades com mentiras, misturou também paganismo com cristianismo. E é nesse terceiro período que a Bíblia chega a dizer que o diabo estaria estabelecendo a sinagoga dele. Aqui na carta Pérgamo diz, sinagoga de Satanás. A sinagoga de Satanás é um movimento religioso que mistura o certo com o errado, a verdade com a mentira, a luz com as trevas, justamente o que está em Apocalipse 17. Então, Jesus chama atenção nessa terceira carta. Por isso, você deve ler essa carta com calma e analisar exatamente o seu significado. Esse período terminou no ano de 538. Justamente aí começa o quarto período chamado Tiatira. Tiatira vai de 538 a 1798, e esse foi o período da Idade Média, da Santa Inquisição, das Cruzadas, da supremacia papal, o período em que havia indulgências e tantas coisas. Os cristãos foram perseguidos, as Bíblias queimadas, a verdade jogada por terra, pisaram na verdade, ignoraram a verdade, fizeram coisas horríveis.
mataram cristãos, mataram líderes, fizeram uma coisa horrenda. Somente numa noite, na noite de São Bartolomeu, mais de 70 mil cristãos foram assassinados. E o sangue escorria nas ruas e muitas pessoas comemoravam, entendeu? Houve uma perseguição religiosa terrível, realmente, conforme diz a Bíblia e a história confirma. Esse período de Tiatira foi um período chamado de Idade Escura, porque houve uma escuridão espiritual, porque houve uma apostasia total. Só que o povo de Deus permaneceu firme, mesmo na perseguição, mesmo na invasão, mesmo na morte, mesmo nas obras do inimigo, mesmo na Idade Média, mesmo na Santa Inquisição, Deus preservou o seu povo. A igreja falsa dominou e o povo de Deus fugiu para o deserto. E Deus preservou a sua igreja, a verdade e os princípios da palavra de Deus. Esse período estranho terminou em 1798, com a prisão do Papa, por ordem de Napoleão Bonaparte, da França. Assim, acabou essa terrível perseguição. E começou, então, o período da reforma e do reavivamento, que é as duas cartas, que são as duas cartas, chamadas Sardes e Filadélfia. Sardes vai de 1798 a 1833, e Filadélfia de 1833 a 1844. Justamente aí, esses dois períodos são períodos de reforma e reavivamento. Por quê? Porque Deus começou a trazer os seus filhos, que estavam fugidos, Deus os traz de volta, e eles começam agora a pregar a verdade e a restaurar a verdade. Entendeu, irmão? E o que acontece? Deus começa um processo de reforma e também de reavivamento. Isso começou um pouco antes, em 1517, com Martinho Lutero. Depois seguiu com outros reformadores para que a verdade pudesse ser preservada e pudesse chegar até os nossos dias. Então, o irmão Manuel, o senhor que é da igreja evangélica, irmão Manuel, presta bem atenção. Esse período aqui, irmão Manuel, esse período aqui foi o período em que as pessoas começaram a estudar profundamente as profecias. E surgiu um movimento liderado por Guilherme Miller. E eles estudavam, então, sobre Daniel 8:14, Daniel 9 e outros textos mais da profecia. E eles fizeram um grande movimento de classe bíblica, de pregação, de estudo da Bíblia. E eles entenderam que Jesus voltaria em 1844. E aí começaram a divulgar isso por toda parte e a notícia se espalhou por todos os Estados Unidos, por toda a Europa e pelo mundo inteiro. O problema é que Jesus não veio. Houve então uma decepção, um grande desapontamento em 1844. A profecia estava certa, a palavra de Deus não falha. O problema é que eles fizeram uma interpretação errada. Na nossa série, nós vamos tocar nesse assunto. Na nossa classe bíblica, vamos um dia trabalhar esse assunto do que aconteceu em 1844. Fato é que em 1844, com esse desapontamento, com essa situação de que Jesus não veio, então começa a sétima e última fase da igreja cristã. E de 1844 até hoje e até a volta de Cristo, nós estamos vivendo a última fase da igreja cristã. Então, seu João, preste atenção, seu João que mora em Piracicaba, São Paulo. Ó, seu João, o senhor que está sentado aí, escutando atentamente, não está nem olhando para a televisão, mas está escutando, né, seu João? E está aí comendo uma fruta, tranquilo, é ou não é? Então, escuta aqui, seu João, nós estamos vivendo no período da sétima fase da igreja cristã. E essa sétima fase chama-se Laodiceia. E Laodiceia é um período nosso em que a igreja está passando por uma mornidão. Jesus falou assim, vocês não são nem quente e nem frios, são mornos. E isso não me agrada. Então Jesus repreende a sua igreja e repreende os seus filhos, porque ele ama os seus filhos, por isso repreende. Agora, tem uma característica que permeia a igreja em todo o tempo, em todos os séculos. A igreja verdadeira sempre teve características claras e básicas. Por exemplo, se você for para Isaías 8:20, se você for para Apocalipse 19:10, se você for para Apocalipse 12:17, se você for para Apocalipse 14:12, sabe o que vai acontecer, irmã Isabel?
Atenção, irmã Isabel, você que é da Igreja Católica Carismática e que mora em Cachoeira Paulista, preste atenção, irmã Isabel. Se você for analisar as características da igreja, vai perceber que Deus sempre manteve as características da sua igreja. Resumindo, a igreja de Deus é aquela que guarda os mandamentos, os 10 mandamentos que estão na Bíblia, não no catecismo, na Bíblia, e também que tem a fé de Jesus, o testemunho de Jesus também. Essas são basicamente as características da igreja verdadeira. E mesmo diante de perseguições, de inquisição, de um monte de coisa, Deus preservou o seu povo e a sua verdade. Portanto, hoje estamos vivendo a última fase da igreja cristã e logo, logo, Jesus vai voltar. Em breve ele vai voltar. O dia ninguém sabe, a hora também não, mas sabemos que estamos nos últimos dias e que Jesus em breve voltará. É por isso que nessa classe bíblica nós temos que nos preparar, estudando, tirando dúvida, crescendo, aprendendo mais. É por isso que nós estamos aqui, entendeu? Pelo rádio, pela TV, pela internet. Esse é o momento do nosso bate-papo, da nossa conversa, abrir a Bíblia, ler a Bíblia, analisar, ir para a história, ir para a profecia, e Deus vai abrindo o nosso entendimento para finalmente entender o caminho certo. Parabéns, porque você faz parte dessa classe bíblica. As revelações de esperança para você estão apenas começando. Tem muita coisa a ser revelada ainda e tem muita bênção ainda para serem derramadas sobre mim e sobre você. Eu conto com você em todos os nossos encontros, em todas as nossas classes. Está bem? Agora eu tenho uma pergunta a fazer para você. Já que você viu comigo as características da igreja, viu comigo que a igreja cristã passaria por 7 fases e que estamos agora na última fase, eu pergunto a você. Existem na Bíblia 2 igrejas, a verdadeira e a falsa. Eu escolhi que eu quero fazer parte da igreja verdadeira, mesmo que eu tenha que abandonar alguma coisa. E você, concorda comigo? Eu creio que sim. Então veja só, tem que ser sincero, tá? Você não pode, assim, aprender a verdade e permanecer no erro. Se você descobrir que o caminho que você está errado, tem que sair desse caminho errado e passar para o caminho certo. Concorda comigo? É isso que tem que fazer. Entendeu? O Guinter, entendeu? É isso. Não adianta ficar com aquele orgulho, entendeu? E achar que não vai mudar nunca. Porque tem gente por aí que fala assim, olha só o seu Arlindo. Tem gente que fala assim, não, meu bisavô era assim, meu avô era assim, meu pai era assim, eu nasci assim e vou morrer assim. Que conversa é essa, rapaz? Que conversa é essa? Onde está a humildade? Onde está o espírito cristão? Não, se você descobre que está errado, tem que sair do erro, uai. Tem que sair do erro, uai. Entendeu? Como diz o mineiro, uai, vai sair ou não vai? Entendeu? Agora, tem que ser sincero. Entendeu? Como diz o gaúcho, tem que ser faca na bota, uai. Tem que tomar uma decisão, rapaz. E Deus está chamando você para você fazer parte da igreja verdadeira, para você seguir a coisa certa e se preparar para a volta de Jesus. O que você acha? Hã? Topa? Topa ou não topa? Vem cá. Chega mais perto. Vou sentar ali na minha cadeirinha para a gente conversar e fazer a oração final. Tá bom? Aqui, ó. Quando eu sento aqui, é como se eu tivesse sentado na sala da sua casa. É como se eu tivesse sentado bem do seu lado. Pode vir. Vou pedir pro meu câmera me dar um chega mais perto especial, porque eu vou fazer uma oração agora por você que é membro da minha classe bíblica. Chegou? É isso aí. Vem cá, pega aqui na minha mão. Pega aqui. Vem cá, pega na minha mão aqui. É o seguinte, eu sou o seu pastor, sou o seu amigo. Pega na minha mão pela fé, claro. Eu vou orar por você. Tá bom? Vamos fazer isso? Eu vou manter minha mão assim aqui e você vai orar comigo. Só isso. E vamos entregar tudo nas mãos de Deus. Já eu vou orar, já. Eu te aviso, já vou orar por você. Eu te aviso. Agora tem um texto que eu tenho que ler para você antes de terminar. Olha só, olha essa daqui. Presta atenção nessa daqui. Olha só, o que eu vou ler faz parte da carta à Laodiceia. Escuta aí, varão. Escuta aí, irmão. Olha só, Apocalipse 3, verso 20. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa
e cearei com ele e ele comigo. Esse verso, que é tão conhecido, faz parte da carta que Jesus mandou para a sua igreja na sétima fase, que é hoje. A fase é hoje, a sétima fase, entendeu? Então você está vendo aí na sua tela aparecendo os nossos contatos, nós temos aí para você o site, nós temos o e-mail, nós temos o número de telefone, nós temos o número do WhatsApp, você pode fazer contato conosco, tem o QR Code, você pode aproximar o seu celular na tela, você pode aí entrar e navegar e estudar, vamos fazer isso. Jesus está batendo a porta do seu coração. Eis que estou à porta e bato. E aí? Ele vai entrar ou não vai? É claro que vai. Então abra a porta do seu coração para Jesus. Abra agora. Vamos fazer uma oração. Querido Pai Celestial, obrigado, Senhor, por esta mensagem maravilhosa. Abençoe essa pessoa que ora comigo, que decidiu fazer parte da Igreja Verdadeira. Abençoe a vida dela, a vida dele e de toda a família. Em nome de Jesus, amém. Amém, amém. Louvado Deus por esse momento especial em que nós estudamos a Bíblia, a Palavra de Deus, e agora estamos aqui para dar sequência a esse tema tão importante, a esse especial. Nós estamos ao vivo em vários canais da internet, estamos no Adventistas Brasil, abraço para você. Estamos também ao vivo pelo YouTube, um abraço para você do YouTube, e também estamos no Arena do Futuro, um abraço para você que está acompanhando a gente pelo Arena, e também no meu Facebook pessoal, também está indo. Um abraço para todos, Deus abençoe. Pastor Gledson Pires, do distrito de Santa Maria, no Pará, também está conectado com um grupo de pessoas estudando a Bíblia conosco, cada um na sua casa, obviamente, cada um no seu lugar, obviamente. Eu quero agradecer muito a todos que estão acompanhando a classe bíblica. Quero agradecer porque vocês estão multiplicando, estão convidando outros amigos para participarem da nossa classe bíblica. O tema de hoje, você já viu, as sete igrejas do Apocalipse, é, portanto, um tema muito sério e muito importante. E daqui a pouco nós vamos entrar e vamos tentar ampliar um pouco mais o conteúdo que já foi apresentado na classe bíblica. Também no final desse nosso diálogo, nós vamos ter mais uma oração, já que através dos nossos canais existem muitos pedidos de oração. Então nós vamos orar por você daqui a pouco, no final dessa meia hora, certo? Vamos orar pela Viviane Toledo, pela Daniele Silva, também pela Elizabeth Ferreira, pela Elizabeth Fernandes, pela Célia A. Cordeira e também pela Laís Rodrigues. São pessoas que enviaram os seus pedidos para nós aqui. Vamos também orar por aqueles que estão enviando pelos demais canais. Já já nós faremos esta oração. Mas antes, eu queria só mostrar para você aqui esse livro. Esse livro, A Maior Esperança, nós temos em espanhol e em português, é o livro missionário que a Igreja Adventista está distribuindo este ano. Esse material vai ser usado no Impacto Esperança no dia 25 de julho, em toda a América do Sul. Eu tive a alegria de participar escrevendo esse livro ao lado do meu amigo, pastor Diogo Cavalcante, da Casa Publicadora Brasileira. Então, você fica atento ao Impacto Esperança, que vai acontecer no mês de julho, dia 25. E também nós temos esse livro, esse material todo em download para você baixar no nosso site esperança.com.br. Certo? Outra coisa que eu queria apresentar para você é o seguinte. Está vendo esse livro aqui? Esse livro chama Estudos Bíblicos. É um livro da Casa Publicadora Brasileira, como você pode ver aqui. E esse livro é um guia, um manual de estudos bíblicos. Ele responde mais de 1000 perguntas sobre a Bíblia. E o tema de hoje que eu apresentei, também nós encontramos aqui nesse livro. É um manual para você ampliar os estudos da Palavra de Deus. Certo? Bom, nós falamos sobre as sete igrejas do Apocalipse. Você lembra, não é? Nós falamos sobre Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Você entendeu que as sete igrejas são sete fases do cristianismo, começando no ano 31, com a morte de Jesus na cruz, e vai até a volta de Jesus.
Portanto, as sete fases do cristianismo, as sete igrejas do Apocalipse, estão entre os dois grandes acontecimentos, a primeira vinda e a segunda vinda de Jesus. Durante todo esse período, a igreja passaria por essas fases todas, certo? No Apocalipse, você vai encontrar muito a expressão sete, o número sete, né? Sete igrejas, trombetas, sete pragas, sete selos, sete espíritos. Você vai encontrar esse número sete com muita frequência. A semana tem sete dias, guardamos o sétimo dia. Então, esse número sete aparece no Apocalipse com muito... Isso quer dizer que o número sete significa perfeição. Então, o que você encontra, o número sete está relacionado à perfeição. Quando Jesus esteve aqui na Terra, Jesus curou sete vezes no dia de sábado. Ele curou pessoas em sete ocasiões. O número sete, número da perfeição. No livro de João, no Novo Testamento, no Evangelho, Jesus é curado sete vezes, sendo chamado, denominado, pelo termo bíblico, pelo nome bíblico, Eu Sou. O mesmo lá de Êxodo 3. Então, só para dar uma ênfase para você no número sete. E as sete igrejas, mais uma vez, mostra a perfeição de Deus em conduzir seu povo, sua igreja, através dos tempos. Um texto que chama muito a minha atenção, e eu já mencionei isso durante o estudo, é Apocalipse 1, verso 11. O verso 10 fala que João ouviu uma voz e ele se virou para ver quem falava com ele. E o verso 11 fala assim, dizendo o que escreve em livro e manda às sete igrejas. Então, João teve a visão, ele se vira, ele vê um ser maravilhoso andando no meio dos sete candeeiros de ouro, como diz aqui, e esse ser é Jesus, e ele fala assim, agora eu quero mostrar a você, e quero que você escreva o que eu vou te mostrar a partir de agora no livro e manda às sete igrejas. Bom, a primeira fase do cristianismo vai do ano 31 até o ano 100, é a fase chamada Éfeso. Essa fase foi a fase em que a igreja era pura, em que as doutrinas eram obedecidas, onde havia um amor fraternal, onde a igreja era uma igreja consagrada, uma igreja que buscava muito o poder do Espírito Santo, e foi justamente nessa primeira fase, do ano ao ano 100, fase em que os discípulos lideravam a igreja, dirigiam a igreja, foi nessa fase que aconteceu o Pentecostes, sabe? Quando Deus derramou uma chuva do poder do Espírito Santo sobre o seu povo e houve aquele grande movimento pentecostal em Jerusalém. Quando Pedro se levantou, fez um sermão e no sermão levou ao batismo aproximadamente 3 mil pessoas apenas em um sermão. Era uma igreja fraterna, era uma igreja que amava o próximo, que repartia bens, que dividia as coisas com as pessoas necessitadas. Você lê Atos 2, Atos 3, e você vê uma igreja viva, consagrada, missionária, focada nos princípios. Essa foi a primeira fase da igreja cristã, chamada aqui no Apocalipse de Éfeso, e vai de 31 a 100. Depois, quando com a morte dos discípulos, a mesma igreja passa por uma outra fase, que é a fase chamada Esmirna, que vai do ano 100 até o ano 323, aproximadamente. Essa fase, a igreja continuou pura, continuou fiel, continuou obedecendo os mandamentos. Porém, nessa fase, aconteceram algumas coisas estranhas. Uma delas foi uma pressão, uma perseguição de 10 dias proféticos. A Bíblia fala em 10 dias. 10 dias, no Apocalipse, lembrando que um dia equivale a um ano. Um dia equivale a um ano. Então, os 10 dias mencionados aqui em Apocalipse 2, verso 10, se referem a 10 anos literais. Foi um período em que esse ano foi o comandante dessa perseguição aos cristãos. Porém, a igreja se manteve firme, se manteve pura e não abriu mão dos princípios. Esse nome Esmirna, mencionado na Bíblia, eu vou aqui recorrer ao meu manual, esse nome Esmirna significa cheiro suave ou mirra, cheiro suave. É para mostrar que era uma igreja que se mantinha, conseguiu se manter firme aos princípios. Só que tem uma história curiosa. A cidade de Esmirna é uma cidade que já foi destruída e reconstruída por causa do outro.
entendeu? Eu estive na cidade de Esmirna, e é uma cidade grandiosa. Sabe quantos habitantes moram hoje na cidade de Esmirna, que fica lá na Turquia? Há 4 milhões de pessoas. É uma cidade enorme, uma grande cidade. E essa cidade foi destruída por um terremoto e foi reconstruída. Alguns dizem que isso aconteceu mais de uma vez. E aí, quando você olha a carta que Jesus manda para a segunda fase da igreja cristã, começando aqui em Apocalipse 2, de 8 em diante, veja como ele começa no verso 8. Fala assim: ao anjo da igreja em Esmirna, escreve: estas coisas diz o primeiro e o último, que esteve morto e tornou a viver. Porque em cada carta, Jesus se apresenta de uma maneira. E nessa segunda carta, Jesus se apresenta como aquele que está vivo, mas esteve morto e tornou a viver, fazendo uma referência à experiência de Esmirna, que foi destruída e foi reconstruída, que morreu e tornou a viver. É bastante curioso tudo isso. Esse assunto é um assunto para a gente ficar um mês inteiro estudando somente as sete igrejas. Eu vou fazer uma pausa aqui agora e nós vamos para o nosso Facebook do Adventistas Brasil, para mostrar aqui algumas pessoas que estão conectadas conosco. Já, já eu volto para a terceira fase da igreja cristã. Eu estou aí, acabei de entrar, e eu agora quero mandar aqui um abraço para a tia Delma, quero mandar um abraço para a Osnilda, para a Cida Santos, e também para o Davi Daniel Riarte. Um abraço para a Ivani Guimarães. São algumas pessoas, entre as milhares de pessoas que estão conectadas no Facebook do Arena, do Adventistas Brasil e também em outros canais. Certo? Muito bem, nós vamos voltar agora aqui. Deixa eu ver, chegou aqui mais uma informação. Acabou de chegar aqui mais uma informação interessantíssima. E aqui, deixa eu ver aqui, nós temos aqui alguns nomes, bastante nomes, que o Roberto acaba de me enviar. E ele diz assim: a Suzana Chagas. Um abraço para você, Suzana, nós vamos orar por você. E não somente a Suzana, deixa eu pegar aqui, também a Tatiane, também a Maria José Nascimento, também a Sandra Gomide, a Marilene dos Santos, o Ernesto Bernardo e a Sandra Rosa. Abraço para essas pessoas que pedem oração e que estão gostando bastante do tema dessa noite. Agora aqui eu recebo uma mensagem do nosso pastor presidente Luiz Mário. Pastor Luiz Mário, ele fala assim: aqui temos várias pessoas em Colatina, Vila Velha, no Espírito Santo. Um abraço para você, Oswaldo Gomes e Maria. Deus abençoe vocês grandemente. Obrigado, pastor Luiz Mário. Nós agradecemos muito a todos os presidentes da Igreja Adventista, das ações, das uniões, que estão conectados conosco, com a sua equipe, com seus amigos, todo mundo, cada um na sua casa, acompanhando esse programa. Bom, falamos de Éfeso, falamos um pouco mais de Esmirna, estou aprofundando um pouquinho mais, e aí termina no ano 323. Quando termina Esmirna, aproximadamente 313 a 323, termina essa fase de Esmirna, aí começa Pérgamo. Lembre-se que para cada igreja tem uma carta que Jesus manda aqui na Bíblia. Apocalipse 2 e Apocalipse 3, nós encontramos as sete cartas, uma carta para cada período da igreja cristã, certo? E nessa terceira carta, a igreja de Pérgamo, ou em Pérgamo, nessa Jesus fala coisas muito contundentes. E essa terceira fase da igreja cristã, chamada Pérgamo, vai do ano 320, 323, até o ano 538. Essa, eu diria, foi uma fase bem crítica, uma fase muito complicada. Por quê? Porque foi nesse período que houve o decreto dominical, quando Constantino, o grande imperador romano, juntamente com o bispo Eusébio, eles fazem ali o decreto dominical. O que é esse decreto dominical? Foi quando eles fizeram um documento dizendo que as pessoas deveriam descansar no venerável dia do sol, que era o primeiro dia da semana, que mais tarde receberia o nome de domingo. Então, esse decreto, esse documento, essa decisão que eles tomaram, foi publicada no dia 7 de março do ano 321, já no finalzinho do período de Esmirna, início do período de Pérgamo. Então, foi ali, essa foi uma mudança muito drástica, que mais tarde
aconteceria do que acontece hoje. Hoje, por exemplo, milhares de pessoas evangélicas, cristãs, guardam o domingo e não o sábado. E essa mudança ocorre no final da segunda fase, início da terceira fase da Igreja Cristã, aproximadamente no ano 321, como esse que eu acabei de mencionar. Então, isso foi uma agressão a um princípio bíblico, porque o sábado é o dia do Senhor, o sábado é o selo de Deus, o sábado é um sinal de Deus, o sábado é o quarto mandamento. E eles mexeram nesse mandamento, fazendo esse decreto no dia 7 de março do ano 321. Assim começa Pérgamo. Pérgamo, voltando aqui para o nosso manual da Casa Publicadora Brasileira, veja, Pérgamo vem falando sobre uma situação em que as pessoas param contaminar a doutrina na primeira e segunda fase e não conseguiram, agora na terceira fase eles conseguiram. Foi quando houve uma aliança entre o Estado e a Igreja, entre política e religião. Essa mistura de política e religião foi muito forte nesse período de Pérgamo. Você sabe que isso é perigoso, né? Sempre foi perigoso. E ali aconteceu isso, entendeu? Houve uma mescla. A religião, ela entra no cristianismo e aí mistura paganismo com cristianismo. E aí entra no meio da Igreja Cristã, no seio da Igreja Cristã, práticas pagãs de idolatria e de outras coisas mais. E é justamente a fase que a Bíblia diz na carta que Jesus manda à igreja, a terceira fase da igreja, a Bíblia chega a dizer o seguinte: cuidado que onde vocês está a sinagoga de Satanás. Fala de ídolos e fala também da sinagoga de Satanás, mostrando que nesse período aqui de Pérgamo, o diabo estaria trabalhando para criar uma igreja que mistura verdade com mentira, luz com as trevas e mistura princípios verdadeiros com princípios enganosos. Isso está em Apocalipse 17. Apocalipse 17 apresenta uma mulher prostituta. Essa mulher prostituta é símbolo de uma igreja prostituta que se levanta nessa fase de Pérgamo, quando começa a mistura da política com a religião, do Estado com o cristão. E aí mistura tudo, confunde tudo, e esse período de Pérgamo é um período bastante importante na história, que várias mudanças, várias transgressões, várias atitudes de pisar na verdade e fazer prosperar a mentira. Isso foi muito sério, né? E aí termina tudo isso no ano 538. E no ano 538, aproximadamente, foi o ano em que o bispo de Roma passa a ser papa. Ele recebe o status de papa. E aí começa, então, a supremacia papal. Domínio papal. E essa supremacia papal, como 38 aproximadamente, e se estende até o ano de 1788. E esse período de 538 a 1798 é o período que a Bíblia chama de Tiatira. É a quarta fase do cristianismo, Tiatira. Esse período de Tiatira é o período também da Idade Média. É o período em que o sistema papal dominou. É o período também em que houve a Santa Inquisição, houve o período das indulgências, houve o período das... houve perseguição à Bíblia e aos cristãos. Muitas pessoas foram mortas. Foi um período bastante conturbado e de muita perseguição mesmo. O inimigo fez muitas coisas ali, as pessoas fizeram muitas coisas estranhas. E durante esse período de 538 a 1798, se você somar de 538 a 1798, você vai ter 1260 anos. Esses 1260 anos são aqueles três tempos e meio de Daniel 5. Quando diz que lá o povo de Deus seria perseguido por um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Entendeu? Esses três tempos e meio de Daniel 7:25, que são linguagem profética, traduzindo para o literal, é o período de 1260. Se você vai para Apocalipse 12, verso 6, fala que a igreja verdadeira seria perseguida 260 dias. Aqui em Apocalipse 12, verso 6. Eu vou ler para você esse verso, tá? Apocalipse 12, 6 fala assim: a mulher, porém, fugiu para o deserto, onde lhe havia Deus preparado lugar para que nele a sustentem durante 1260 dias. Isso aqui
Esses 1260 dias são os 1260 anos, porque um dia equivale a um ano. E esse período aqui que a igreja fugiu para o deserto é o período de Tiatira, quando o mal dominou, quando a traição veio, quando as pessoas eram mortas, quando a verdade foi jogada por terra. Então o povo de Deus fugiu para o deserto. A igreja fugiu para o deserto. Entendeu? Esse período aqui de 538 a 1798 é também o período dos 42 meses proféticos de Apocalipse 13, verso 5. Lembra? Apocalipse 13, verso 5, que fala assim, foi-lhe dado uma boca que profetiza e blasfêmias, e autoridade para agir 42 meses. 42 meses. Se você pegar aqui uma caneta, como eu estou fazendo aqui agora, e você pega um papel, eu vou fazer isso exatamente aqui, deixa eu pegar um livro de apoio, ó, você pega aqui 42 meses, certo? Se você pegar 42 e fizer vezes 30, cada mês 30 dias, veja, 0, 3 vezes 2, 6, 3 vezes 4, 12. Você vai ter exatamente 1260, como diz a própria Bíblia. Então, esse período de Tira, que vai de 538 a 1798, é o período de 1260 anos da Idade Média, da perseguição e supremacia papal, da Santa Inquisição, indulgências, das cruzadas, é o período dos três tempos e meio de Daniel 7:25, é o período dos 42 meses proféticos de Apocalipse verso 5, é o período que é mencionado em Apocalipse 12:6, quando a igreja verdadeira fugiu para o deserto. Entendeu? Veja quanta coisa impressionante nós podemos ver aqui. E quando chegamos ao ano de 1798, que termina esse período, esse ano de 1798 foi quando terminou a supremacia papal. Foi quando Napoleão Bonaparte, através do seu general Berthier, mandou prender o Papa e acabou a perseguição, encerrou tudo isso. O que eu estou dizendo é um fato estudado de qualquer aluno de quinta série, de sexta série ou sexto ano, sem nenhum problema. Nós temos documentos sobre isso na internet, tem filmes, tem uma série de documentos a respeito deste assunto. Em 1798 termina Tiatira. O povo de Deus fugiu para o deserto e aqueles que estavam transgredindo e seguindo princípios errados permaneceram ali e ali estabeleceram, então, as suas ideias e os seus movimentos. Em 1798 para frente começa o período da reforma e do reavivamento. Na verdade, a reforma começou um pouco antes. A reforma começou no ano de 1517 com Martinho Lutero. Né? No dia 31 de outubro de 1517 começou essa reforma protestante, mas ela cria força, cria mais força do que antes a partir aí de 1798. A reforma começa em 1517, vai, quando chega em 1798 as verdades que foram jogadas por terra começam a ser restauradas. Deus começa um processo de restauração da verdade e esse processo continua até os dias de hoje. Aí vem Sardes, Filadélfia e Laodiceia. São períodos de reavivamento e de reforma. Período em que as pessoas voltam à Bíblia e começam a estudar a Bíblia profundamente e as profecias do Apocalipse e de Daniel. E começam a entender coisas que antes eles não entendiam. Certo? Eu estou falando um pouco rápido, porque são informações importantes, preciosas, e que eu preciso passar para você. Se por acaso você não consegue captar tudo, isso fica gravado, está no Facebook, vai ficar à sua disposição. Você pode voltar depois, ver de novo, pegar uma caneta, anotar tudo. Porque se eu falar muito devagarzinho também, explicar aquilo que é essencial no programa de hoje. Tá bom? E aí, tá gostando? Tá entendendo tudo? Eu espero que sim. Vou fazer mais uma pequena pausa de uns 30 a 40 segundos para eu mencionar alguns nomes, mandar alguns abraços e depois eu volto ao tema para finalizar, tá bom? Bom, eu tenho aqui várias pessoas e vários comentários. Veja, nós temos aqui várias perguntas, o Vitor Trivelato me manda do YouTube e a Liane também. Então, nós temos aqui várias pessoas. Por exemplo, eu quero mandar um abraço para o José Júnior e ele fala nas cartas mais antigas que eram quem eram as igrejas antes de existirem as denominações. Ô José Júnior, veja, nós estamos falando da igreja cristã,
né? E a igreja cristã, ela começa no ano 31. Então, naquele momento, não havia esses nomes, ações que tem hoje. Isso começou a existir basicamente, claro, eu vou falar basicamente porque cada uma tem uma data de origem, mas basicamente depois do período da Idade Média, entendeu? Logo depois, no finalzinho ali dos 1260 anos, aí começam a surgir os movimentos batista, metodista, o luteranismo, aí começam a surgir movimentos ali, entendeu? Com esses nomes que tem hoje. Mas, no começo, não havia esses nomes. Havia a Igreja Cristã com a base doutrinária, que deve ser a mesma até hoje, que nós seguimos a mesma base bíblica até hoje. A Igreja foi passando por fases até chegar nos dias de hoje. Certo? O Luiz Roberto Januário, ele fala assim, quem é o meu fiel que foi morto entre vós, onde Satanás habita? Apocalipse 2, verso 13. Vamos para Apocalipse, então, capítulo 2, verso 13. Claro, eu não li, vocês perceberam que eu não li as cartas todas, porque senão a gente ia ter que ficar aqui a semana inteira, o que não seria uma má ideia. É que a gente tem um horário também, não pode estender demais, né? Tem que ser uma dose de acordo com o momento. Mas vamos ao Apocalipse 2, versos 12 e 13. Fala assim, ao anjo da igreja em Pérgamo escreve, essas coisas diz aquele que tem a espada afiada de dois gumes. Conheço o lugar em que habitas, onde está o trono de Satanás, e que conservas o meu nome e não negaste a minha fé, ainda nos dias de Antipas, minha testemunha, meu fiel, o qual foi morto entre vós, onde Satanás habita. Claro, é uma referência direta, não somente a um fiel, a esse Antipas, mas também é uma referência aos fiéis, às pessoas fiéis. Naquele tempo, nesse período de Pérgamo, apesar de que o mal pressionou ali, mas haviam pessoas fiéis. Sempre houve gente fiel. Sempre. Nas perseguições, nas pressões, mesmo quando o inimigo pisou na verdade, Deus sempre teve o seu povo fiel. E tem até os dias de hoje. Tá bom? Deus sempre teve o seu povo fiel. É uma expressão que se refere àqueles que são fiéis. O Denis Gonçalves fala assim, pastor, ainda existem todas estas cidades das sete igrejas? Existem. Só que com os nomes bíblicos, o que existem hoje são as ruínas. Mas sempre assim, se você for à Turquia, você vai até a cidade de Éfeso, você vai ter as ruínas da cidade antiga de Éfeso e você vai ter a cidade moderna de Éfeso. Assim vai ser com Esmirna, com Pérgamo, com Tiatira. As sete igrejas estão mais ou menos na mesma região. Entendeu? São sete cidades com esses nomes. E por que são usados esses nomes para as fases da igreja cristã? Por causa das características que haviam nessas cidades. Eu citei, por exemplo, um exemplo de Esmirna. Nós temos que citar de todas, mas pelas características da cidade, foram então usadas como ilustração das fases da igreja cristã. Certo? E a Neu fala assim, pastor, como eu sei qual é a igreja verdadeira? Bom, essa é uma boa pergunta e é com ela que eu vou finalizar o nosso bate-papo da classe bíblica. Bem, então, em 1798, termina Tiatira, aí começa Sardes, que vai até 1833, depois vem Filadélfia, que vai até 1844, e depois Laodiceia, de 1844, até os dias de hoje e até a volta de Jesus. Bom, mesmo a igreja passando por sete fases, mesmo no Velho Testamento existindo o judaísmo, e não era o cristianismo, e mesmo nos dias de hoje, dentro você tem uma série de edificações de denominações dentro do cristianismo, e cada denominação tem um corpo doutrinário, uma maneira de entender a Bíblia e tal, mesmo com tudo isso, é possível saber qual é a igreja verdadeira. É possível saber qual é a base bíblica, a verdade bíblica para os nossos dias, que vem desde Adão e Eva até hoje. Entendeu? Eu vou te mostrar aqui, respondendo a pergunta da Neuza Avelino, e, consequentemente, imagino que é a pergunta de muitas pessoas. Aqui em Apocalipse 12, verso 17, nós encontramos as características da igreja verdadeira. E aqui diz assim, 12, 17. Eu vou ler. Irou-se o dragão contra a mulher e foi pelejar com os restantes da sua descendência,
os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Aqui está, basicamente, as duas características da igreja verdadeira. É aquela que guarda os mandamentos de Deus, os 10 mandamentos, e tem o testemunho de Jesus. Assim, um resumo, mostrando as duas características da igreja verdadeira. Quando chegamos a Filadélfia, que vai de 1833 a 1844, houve um grande reavivamento, porque as pessoas começaram a estudar as profecias. Mas de 1844 para cá, essa verdade bíblica começa a ser restaurada, entendeu? Porque em 1844 teve aquela decepção, aquele desapontamento que eu já mencionei durante a classe bíblica. Aí, em 1844, Deus levanta um povo que processo profundo de restauração da verdade. Foi quando surgiu a Igreja Adventista do Sétimo Dia. A Igreja Adventista surge depois do desapontamento em 1844. E ela foi organizada em 1863. A Igreja Adventista do Sétimo Dia, ela aceita os 10 mandamentos, ela tem o testemunho de Jesus e ela aceita os princípios da Bíblia, tanto do Velho quanto do Novo Testamento. Ou seja, nós guardamos os 10 mandamentos, damos uma ênfase no sábado, porque o sábado é o 4º mandamento e é o sinal entre Deus e o seu povo, como está em Ezequiel 20, verso 12, verso 20. Assim como Adão e Eva. Adão e Eva guardavam o sábado. Eles foram criados na sexta-feira e no dia seguinte Deus fez o 7º dia, o sábado. Eles guardavam o sábado. Todos os profetas do Velho Testamento guardaram o sábado. Jesus guardava o sábado, a Virgem Maria guardava o sábado, os discípulos guardavam o sábado, Paulo guardava o sábado, todos os servos de Deus guardaram o sábado, porque o sábado é o 4º mandamento da lei de Deus. E Adão e Eva, depois do pecado, esperavam a vinda do Messias. Eles aguardavam o advento de Jesus, entendeu? Depois do pecado, aguardavam o advento de Jesus. Então, Adão e Eva eram adventistas, porque esperavam o advento de Jesus. E guardavam o 7º dia, porque era o 4º mandamento, assim como diz a Bíblia. Essa base vem desde o Éden até hoje. Hoje, nós aguardamos a segunda vinda de Jesus. Por isso, somos adventistas, porque cremos no advento de Jesus. Ele virá pela segunda vez. E continuamos guardando o 7º dia, que é o sábado, como está na Bíblia, desde até o Apocalipse. Então, veja que Deus, ele tem o seu povo desde o começo. E Deus tem o seu povo hoje espalhado no mundo inteiro. Mas Deus tem a sua igreja com as características claras, com os princípios claros, com a doutrina clara. Para você, em Apocalipse 12, 17, as duas principais características da igreja verdadeira, no ápice, que é aquela que guarda os 10 mandamentos e tem o testemunho de Jesus. Resumindo e finalizando, eu diria para você o seguinte. Existem dois caminhos, o estreito e o largo. Existe o inferno, que vai existir depois do milênio. Existe salvação e perdição, vida ou morte. Abel e Caim, Davi e Golias. Aquele que constrói na rocha e o que constrói na areia. O trigo e o joio. A trindade do bem e a trindade do mal. Entendeu? Sempre dois. Só dois caminhos que existem, três caminhos. Então é o seguinte, ou a pessoa está no caminho certo ou está no caminho errado. Não há uma terceira opção, biblicamente falando, é assim. Então, o que eu fiz? Quando eu conheci a verdade, eu tomei minha decisão. Eu falei assim, eu quero seguir a verdade. Eu quero fazer parte da igreja verdadeira. Apocalipse, a igreja verdadeira que guarda os mandamentos de Deus. Então, eu tomei minha decisão. E qual é a sua decisão? Eu tenho certeza que é a mesma minha. Se eu perguntar a você, você quer fazer parte da igreja falsa ou da verdadeira? Porque eu já sei sua resposta. É da verdadeira, como eu. Você quer ir para o céu ou quer ir para o inferno? Nem vou perguntar isso, porque eu já sei sua resposta. É a mesma minha. Queremos ir para o céu. Então, para você ir para o céu, você precisa dar alguns passos. Eu vou te dar 5 passos para você se preparar para o céu. Primeiro passo, estudar a Bíblia com oração. Parabéns, porque você já está fazendo. Passo número 2, aceitar Jesus como seu salvador pessoal. Passo número 3, obedecer os mandamentos de Deus. Passo número 4, ser batizado por imersão na igreja verdadeira. Passo número 5, permanecer firme na fé até a morte ou até a volta de Jesus.
Esses são os passos para você se preparar para a volta de Jesus. E aí, aceita? Se você aceita, já sabe, né? É só mandar mensagem para nós dizendo, eu aceito. Isso, eu aceito, eu aceito, eu aceito. E eu tenho certeza que você poderá participar conosco, interagir conosco, registrando aqui de maneira muito clara a sua decisão, dizendo, eu aceito, eu aceito, eu aceito. Nós temos aqui várias formas de você participar com a gente, várias formas de você participar. E nós esperamos que você mande uma mensagem nesse canal e diga, eu aceito. Parabéns, eu também aceito. Então agora, vou fazer uma oração por você. E as nossas equipes, espalhadas por todo o Brasil, fará contato com você. Para que você possa, então, ser devidamente orientado para que esses passos sejam dados o mais rápido possível. Vamos agora orar. Senhor nosso Deus, obrigado pelo tema de hoje. Obrigado pelas bênçãos de hoje. Nós entendemos melhor a tua palavra, um pouco de história e podemos compreender o teu plano para conosco. Ajuda, Senhor, cada internauta, cada pessoa que nos ouve agora, que nos assiste agora, que está tomando uma decisão ao teu lado, que essa decisão seja selada, seja aceita e abençoada por ti. Também, Senhor, rogamos pelos para que sejam curados. Rogamos por aqueles que estão lutando com o problema do vírus, que a tua misericórdia esteja sobre cada pessoa enferma, cada família enlutada, cada pessoa onde está passando uma situação de pânico, de insegurança, que a tua graça esteja sobre cada pessoa e sobre cada família. Proteja, Senhor, esta pessoa, proteja esta família, abençoe o Brasil, abençoe o mundo inteiro, desperta as pessoas para o Senhor Jesus, para a Bíblia, para a salvação, para a breve volta de Jesus. Eu entrego em tuas mãos cada uma dessas pessoas. Em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém, amém. Um grande abraço para você. Nos vemos no próximo domingo às 7 da noite pela TV Novo Tempo e às 7:30 no nosso bate-papo aqui nas redes sociais. Tchau, tchau.